السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، respeitados irmãos، hoje, sendo o primeiro dia do mês de Ramadan, os primeiros 10 dias deste mês, como é hábito neste Masjid, termos programas de palestras depois da Asr, até a hora de iftar. Portanto, nos primeiros 10 dias deste mês, vamos nos ocupar apenas para vivermos as maravilhas do versículo do Surat Al-Ahzab, no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim, Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Vamos viver as maravilhas deste versículo. Neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala nos diz: Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana. Tendes no mensageiro de Allah um exemplo excelente. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Para aquele que deseja encontrar-se com Allah subhanahu wa ta'ala, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira, e espera encarar o dia do juízo final e recorda-se constantemente de Allah. Então, esta pessoa, com este objetivo, então encontrará na pessoa do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam o melhor exemplo. Daí que o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, estimados irmãos, representa para nós um farol, um guia, uma orientação neste caminho do Islã. A forma mais fácil, mais segura e mais curta e mais simples de pudermos perceber o Islã, de pudermos seguir as orientações de Allah, é através do exemplo do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. O Nabi alayhi salatu wassalam, na história dos mensageiros, posso dizer, sem qualquer dúvida ou receio de errar, que o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na história da humanidade, é o único homem, é a única pessoa da qual nós temos o registro de toda a sua vida, até o mais pequeno detalhe. A humanidade jamais conheceu um homem, ou uma pessoa, da qual tem todos os detalhes sobre a sua vida, mais do que o Nabi alayhi salatu wassalam. Muita gente já estudou histórias de grandes líderes,
de grandes profetas, de grandes mensageiros, mas não há um homem do nível, na dimensão do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Não há. Este homem que nós conhecemos, até a maneira como se posicionava na casa de banho, a maneira como dormia, de dia, de noite, dentro de sua casa ou fora de sua casa, nós conhecemos todos os detalhes e estes detalhes estão devidamente registados. Estimados irmãos, é precisamente este homem que Allah subhanahu wa ta'ala nos diz: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Esta é uma orientação divina. Allah, que criou a nós, criou o Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam, é Ele que nos diz que vocês todos encontrarão o melhor exemplo neste mensageiro. Agora, quando Allah nos dá uma indicação desta natureza, seria digno de qualquer muçulmano procurar conhecer cada vez mais esta personalidade. Numa altura em que os muçulmanos, às vezes, conhecem mais futilidades do que as coisas sérias, conhecem mais pessoas insignificantes do que esta personalidade que Allah honrou. É por esta razão, estimados irmãos, nós queremos trazer nestes primeiros 10 dias de Ramadan alguma coisa sobre esta personalidade. Porque conhecer a biografia do Nabi alayhi salatu wassalam, conhecer a conduta do Nabi alayhi salatu wassalam e tentar seguir essa conduta, guiar-se na vida através dessa conduta nobre, é o que nos garantirá salvação neste e no outro mundo. Nós precisamos conhecer esta personalidade. Infelizmente, muitos muçulmanos não envidam esforços para conhecer esta personalidade. Às vezes, até dentro das nossas famílias, você encontra crianças que os pais até dão uma conduta completamente distorcida. Até imitam o corte de cabelo de alguns jogadores. Dentro das nossas casas acontece isso. Nós gostamos quando o nosso filho faz um corte como o corte de um jogador de futebol ou de um ator, não é? Quando a nossa filha, quando se diz que olha, a sua filha é muito parecida com aquela atriz, sentimos-nos orgulhosos e maravilhados. Mas que tal se nós cultivássemos nos nossos filhos este amor de imitar o Nabi alayhi salatu wassalam? Nós não temos este hábito. É por isso que hoje muitos muçulmanos não conhecem o Nabi alayhi salatu wassalam. Só ouvem falar que houve um homem chamado Muhammad. E é por essa razão mesmo que vejam a maneira como deturparam o seu nome, que até hoje você encontra muçulmano com tamanha coragem e tira de boca cheia Maomé. Quem é Maomé? Nós não conhecemos Maomé. Não sabemos, nem nos interessa saber. Nós conhecemos um homem enviado por Allah subhanahu wa ta'ala para guiar a humanidade para a luz do Islam. Esse homem chamava-se Muhammad ibn Abdullah. Muhammad alayhi salatu wassalam. É este homem que nós conhecemos. Agora, Maomé não nos diz nada. Então, por não conhecermos Maomé, logo, não somos maometanos. Qual é o muçulmano que gosta desse título? Gosta de ser chamado maometano? Qual é o muçulmano? Não. Mas há muçulmanos que gostam disso. Até hoje, há muçulmanos que gostam mais de serem conhecidos como maometanos, mais do que de serem muçulmanos. Então, estimados irmãos,
nós queremos falar do Nabi sallallahu alaihi wasallam. E o Nabi alaihi salatu wassalam no Coran al-Karim é ordenado a seguir o exemplo dos profetas que o antecederam. Ulaika alladhina hadallahu fabihudahu muqtadi. Esses são aqueles a quem Allah guiou. Portanto, através do seu exemplo, guia-te também, ó Muhammad. Alayhi salatu wassalam. Se o Nabi alayhi salatu wassalam é ordenado a seguir o exemplo dos profetas que o antecederam, nós somos ordenados a seguirmos o exemplo deste último mensageiro. Porque seguindo o último mensageiro, nós estamos a seguir todos aqueles que o antecederam. O Nabi sallallahu alaihi wasallam incorporou tudo aquilo que existia nos profetas anteriores. Mas a conduta do Nabi alaihi salatu wassalam, nós podemos falar aqui tanto da sua fisionomia, do seu aspecto físico, faz parte do sunnat também, mas também podemos falar da sua conduta. Portanto, nestas nossas palestras, nós vamos falar da conduta do Nabi alaihi salatu wassalam. É neste campo que nós precisamos encontrar exemplos, né, no nosso dia a dia. O Nabi alaihi salatu wassalam, além de ter sido um mensageiro, ele foi pai, foi um ser humano, foi um pai, foi um filho, foi um amigo, foi um irmão, foi esposo, foi avô, foi um líder, foi um crente, um muçulmano. Então, em tudo isto, nós encontramos o melhor exemplo na pessoa do Nabi alaihi salatu wassalam. Como é que deve ser um crente? Encontramos esse exemplo na pessoa do Nabi alaihi salatu wassalam. E o Nabi alaihi salatu wassalam lidou com vários estratos sociais. Lidou com homens, lidou com mulheres, lidou com crianças, lidou com velhos, lidou com dirigentes, lidou com dirigidos e por aí em diante. Como é que o Nabi sallallahu alaihi wasallam lidava com, quer dizer, cada estrato social? Como é que o Nabi lidava com cada pessoa? Às vezes nós colocamos pessoas diferentes no mesmo plano e acabamos cometendo atrocidades. O Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tinha lhe dado a capacidade de conhecer o valor de cada pessoa, o valor de cada um, o valor do ser humano. Allah deu-lhe essa capacidade. E hoje nós precisamos também conhecer essas particularidades do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mas, como eu dizia aqui, nestes primeiros dias, os primeiros 10 dias de Ramadan, nós vamos lidar apenas com este assunto de como apreciarmos a conduta do Nabi sallallahu alaihi wasallam, mas essa conduta toda está resumida neste versículo do Surat Al-Ahzab. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Tendes no mensageiro de Allah um excelente exemplo. Então é este exemplo que nós devemos transmitir nas nossas famílias, transmitir aos nossos filhos, trazermos estas referências. Sabem porquê, estimados irmãos? É que se cada muçulmano criar dentro de si esta preocupação de conhecer o Nabi sallallahu alaihi wasallam e tentar seguir o seu exemplo, nós, sem precisarmos de palavras, vamos conseguir limpar a imagem do Islam, esta que está cada vez mais a ser manchada por aqueles que não gostam do Islam, não gostam dos muçulmanos. Como é que nós podemos contribuir para isso? Seguindo o exemplo do Nabi sallallahu alaihi wasallam. O Nabi era vizinho. Como é que ele tratava seus vizinhos? Como é que ele tratava os seus empregados? Como é que ele tratava os mais fracos da sociedade? Como é que tratava as mulheres? Como é que tratava os amigos? E por aí em diante. Então, tudo isto nós precisamos, estimados irmãos. Mas para hoje,
eu escolhi como pontapé de saída a maneira como o Nabi sallallahu alaihi wasallam tratava os mais velhos. Comecemos por aí. Porque hoje estamos a viver uma sociedade em que as coisas já estão de tal forma diluídas, não é? Distorcidas, que já encontras o mais novo e o mais velho parecem ser da mesma idade, já não há aquele respeito. E os mais velhos dizem assim: olha, no nosso tempo isso não acontecia. No nosso tempo nós não tratávamos assim os mais velhos. Então o que é que está a se passar com a nossa sociedade? E nós estamos cada vez mais a consumir a cultura de outros povos. Estimados irmãos, a maneira como Allah nos criou, o sunnat de Allah, que são aquelas leis naturais que Allah criou para reger o universo, regerem as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala, essas leis deixam uma mensagem tão clara. Esta mensagem consiste numa coisa. Estimados irmãos, todos nós passamos por várias etapas na nossa existência terrena. Nascemos, somos crianças, fracas, sem nada. Depois crescemos, atingimos a adolescência, depois a juventude. Na juventude, atingimos o auge da nossa força, da nossa inteligência, adquirimos conhecimentos, somos fortes. Depois, voltamos a ser fracos já na velhice. Passamos por tudo isto. Entretanto, o Islã conferiu um tratamento especial na fase da velhice. E o Nabi sallallahu alaihi wasallam sabia interagir e corresponder com estas fases todas. Mas na fase da velhice, o Nabi sallallahu alaihi wasallam mostrou um tratamento especial para a fase da velhice. E Allah subhanahu wa ta'ala no Surat al-Rum, versículo 54, diz: Allah الذي خلقكم من ضعف. Allah é aquele que vos criou de uma fraqueza. Vocês nascem fracos. ثم جعل من بعد ضعف قوة. Depois da fraqueza, Allah vos concedeu a força, que é a fase da juventude, a fase adulta. ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. Depois da fase da força, Allah vos dirigiu para a fase da velhice e da fraqueza. يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ. Allah cria o que lhe apraz. وَهُوَ الْعَلِيمُ الْقَدِيرُ. Estimados irmãos, na fase da velhice, o Islã preocupa-se muito com esta fase. Por quê? É nesta fase que o ser humano já deixa de saber aquilo que já sabia. Já não vê devidamente. Já precisa de auxiliares. Mesmo ao caminhar, o corpo já está fraco. Já não consegue fazer aqueles movimentos que fazia quando ainda era jovem. É por essa razão que o Islã nos ensina que é na fase da juventude que nós devemos capitalizar essa fase para nos servir quando envelhecermos. Quer dizer, a maneira como você trata uma pessoa idosa hoje será da mesma forma que irão te tratar também. Se você trata mal a um idoso, podes ter certeza que estás a assinar um acordo, estás a pedir a Allah: ya Allah, quando eu envelhecer, quero ser tratado da forma como eu estou a tratar este idoso hoje. Tratas bem, serás bem tratado. Tratas mal, serás maltratado também. Portanto, isto é um hotel. Ninguém sai sem pagar a conta. O Dunia é um hotel. Você pode ficar lá, desfrutar de tudo. Fica o tempo que quiser. Mas de uma coisa podes ter certeza: que não sais desse hotel sem pagar a conta. E no mundo também. Você não sai deste mundo sem pagar a conta. A maneira como tratamos as pessoas mais velhas, os idosos, será da mesma forma que nós também seremos tratados.
É isto que as nossas crianças hoje precisam aprender nas escolas, em casa, na sociedade. Porque nesta fase da juventude acham-se muito. Acham-se. Então, estimados irmãos, nós às vezes, quando somos crianças, também somos tão, quer dizer, tão ingênuos. Né? Tão ingênuos. Só para vos alegrar um pouco, eu lembro-me uma vez, a minha avó pediu agulha e linha. Então, ela estava a tentar passar a linha ali na agulha e não conseguia por causa da vista. Então, pediu-me para ajudar. Na minha criancice, eu comecei a rir, achei aquilo engraçado. Eu disse, avó, eu consigo fazer melhor isso. E ela disse, olha, vai chegar um dia também, vais fazer a mesma coisa, isso que eu estou a fazer, tu também vais fazer. O tempo passou, né? Normalmente nós nos esquecemos daquilo que fizemos, só que certa vez eu pedi à minha filha para me trazer agulha e linha. Eu estou ali na tentativa, ainda mais com óculos, mas não estou a conseguir. Na tentativa, e ela disse, olha, pai, deixa, vou ajudar. Então ela ajuda-me mais a rir. Pai, eu sei fazer isso melhor que o senhor. Lembrei-me logo da minha avó. Veja só. É por isso que isto é um hotel. Você não sai sem pagar a conta. Agora, acham, estimados irmãos, as nossas crianças hoje, os nossos jovens hoje, da maneira como escarnecem dos mais velhos, acham que têm futuro? Então, eles precisam muito disso, estimados irmãos. É por esta razão que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, num dos seus duas, ele dizia: Allahumma inni a'udhu bika an uradda ila ardhalil umr. Oh Allah, eu busco em ti refúgio e proteção para que não seja deixado viver até a fase de ardhalil umr. Qual é a fase de ardhalil umr? Ardhalil umr, al-umr é a idade da pessoa. Ardhal é aquela fase nefasta. A fase nefasta da nossa vida. Quando começamos a ver a pessoa já duas vezes. Já não temos noção das coisas. Quando chegamos naquela fase em que aparece alguém, perguntamos, quem és tu? Diz que sou fulano. Ah, filho de fulano, sim, sim. Então, começamos a conversar, 10 minutos depois pergunta, afinal, quem és tu? É esse ardhalil umr. E o Nabi a.s.w. dizia, aliás, pedia, buscava o refúgio, proteção de Allah, para não atingir esta fase. Sabe por quê? É que nesta fase, toda a gente começa a fazer dua para você morrer. Porque você dá mais trabalho do que benefício. Vocês diziam, mas quando é que vai morrer este senhor para não descansarmos? Então, para evitar, porque ser humano não perdoa, Allah perdoa, ser humano não. Ser humano esquece aquilo que você foi, aquilo que você fez para ele durante a infância. Quando chega essa idade, ele já faz dua para você morrer. Então, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam fazia dua contra essa fase, buscando refúgio de Allah subhanahu wa ta'ala. Reparem que um dos companheiros do Nabi alaihi salatu wassalam, chamado Abu Bakr, não é Abu Bakr, este Abu Bakr radiallahu anhu, ele certa vez perguntou, disse, Ya Rasulallah, ayyun nas khair, ó mensageiro de Allah, quem é a melhor pessoa? O Nabi está a ensinar os seus companheiros e ele diz, man tala umruhu wa hasuna amalu, é aquela pessoa, né, que tem longevidade, isto é, tem mais anos, mas também tem um bom comportamento. Porque o pior seria ter muitos anos de vida com mau comportamento. Esta é a pior pessoa. Agora, a melhor pessoa é aquela pessoa que tem muitos anos de vida, mas também estes anos acompanhados de um comportamento excelente.
E mesmo este companheiro do Nabi alayhi salatu wasalam voltou a perguntar: "Fa ayyun nasi shar?" Então qual é a péssima pessoa? E o Nabi respondia: "Man tala umruhu wa sa'a 'amalu." Quer dizer, é aquela pessoa que tem longevidade, isto é, tem muitos anos de vida, mas cujo comportamento é abominável. E este hadith, né, registrado pelo imam At-Tirmidhi, segundo o imam, o Sheikh Muhammad Nasruddin Al-Albani, no seu livro Sahih Al-Jami', quer dizer, considera este hadith um hadith que, em termos de autenticidade, não tem problema nenhum. É por esta razão que o Nabi sallallahu alaihi wasallam ensinava os seus companheiros a respeitarem os idosos, a respeitar os mais velhos. No hadith, o Nabi alaihi wasallam dizia: "Laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'lam li'alimina fadla." Quer dizer, não faz parte de nós aquele que não for benevolente para com a nossa criança, aquele que não for piedoso para com o nosso mais velho, isto é, o idoso, respeitar o idoso. Então, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, desta forma, incentivava e ensinava os seus companheiros a respeitarem a pessoa idosa. E o Nabi sabia valorizar esta fase da vida dos idosos. Ele sabia valorizar isto. Vejam que os companheiros do Nabi alayhi salatu wasalam aprenderam muito bem isto. Imam Ibn Kathir registra uma passagem de Talha ibn Ubaidillah. Talha ibn Ubaidillah, um dos companheiros do Nabi alayhi salatu wasalam, diz: "Kharaja Umar laylatan fi sawad al-layl." Certa noite Umar saiu. Umar tinha este hábito de sair para ver como é que as pessoas estão. "Fadakhala baytan." Então entrou numa casa. "Falamma asbahtu." Quando amanheceu, Talha diz assim, fui para aquela casa. "Dhahabtu ila dhalika al-bayt." Fui para aquela casa e lá encontrei uma senhora idosa, cega, e uma senhora que nem sequer conseguia andar. Então, quando cheguei lá, perguntei: "Ma balu hadha ar-rajul ya'tik?" Por que que este homem vem ter consigo? A referir-se ao Umar. Então, ela responde dizendo que, olha, este homem todos os dias vem aqui ter comigo. O que que ele faz? Ele procura ver se não tenho nenhuma necessidade, ajuda-me, limpa a minha casa e até tira o lixo da minha casa. Sabem, estimados irmãos, em que altura Umar fazia isto? Era Amir al-Mu'minin. Na linguagem popular, na linguagem atual, diríamos que Umar fazia isto, era chefe de Estado. Onde é que ele foi encontrar este comportamento? Aprendeu do Nabi alaihi salatu wasalam. Vejam, Umar vai ver que aquela senhora é cega, precisa de ajuda, e ele vai lá ajudar. Hoje nós temos nossos pais, nossas mães, já idosos, dentro das nossas casas. Quando nos chamam, não respondemos. Quando nos pedem ajuda, não ajudamos. Agora, a pergunta que colocamos é: que tipo de muçulmano nós somos? A quem nós estamos a seguir? Se estamos a seguir o Nabi alayhi salatu wasalam, essa nunca foi a conduta do Nabi alayhi salatu wasalam. Às vezes nós mentimos para nós mesmos, iludimos-nos, pensando que somos seguidores do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam, teoricamente, nominalmente só. Na prática, nós estamos a seguir os nossos caprichos, nós estamos a seguir o exemplo do Nabi alayhi salatu wasalam. Então, o Nabi sallallahu alayhi wasallam, vejam, a quando da conquista de Mecca, depois de conquistar Mecca, Abu Bakr Siddiq foi buscar o seu pai, Abu Quhafa. Abu Quhafa já era um velho, levou junto do Nabi alayhi salatu wasalam. Sabe, quando chegou lá, o que é que o Nabi disse? O Nabi está ali perante aquela gente toda,
Mas ele diz para Abu Bakr al-Siddiq, diz a Abu Bakr, Halla tarakta al-Shaykh fi baytihi, hatta akuna ana atihi fi. Por que não deixaste o velho em casa para ser eu a ir ao encontro dele? Até este momento Abu Quhafa ainda não era muçulmano, mas o Nabi está a dizer que, olha, Abu Bakr, não devias tirar o seu pai de casa para vir ter comigo. Na idade em que ele está, eu é que deveria ir ao encontro dele. Hoje você encontra um filho em casa, está sentado, está a assistir um programa. Pai, pai, o que é que foi, filho? Anda cá. Está ali a assistir. Está bem, por que é que você não vê? Pai, se não queres, vais perder. Eu é que estou a te chamar. Anda cá. É filho esse. Com esta conduta, este filho vai educar a quem? Ele próprio não tem. Vai educar a quem? Mas aqui o Nabi alayhi salatu wasalam nos ensina isto. Nos ensina as prioridades. Primeiro, devias ter deixado o velho em casa. E eu teria ido ao encontro dele. Depois o Nabi alayhi salatu wasalam, quando viu que o cabelo do pai de Abu Bakr Siddiq Abu Quhafa era já todo branco. Vejam que o Nabi em algum momento proibiu arrancar o cabelo branco. Proibiu. Mas ao mesmo tempo pediu para que mudassem o aspecto de Abu Quhafa. Isto é, mesmo pintando o cabelo, não é problema nenhum. Pediu para que fizessem isso. Hoje um pai diz ao filho, olha, vem cá fazer-me massagem, filho. Este velho é chato. Chicota. São expressões que nós usamos. Nós devíamos usar expressões que denotam carinho, amor. Pai. Muito bom. Hoje alguém chama o seu pai, ó velho. Eu disse aí ao meu velho. Meu velho o quê? Meu pai. Eles fizeram tanto por ti. E hoje você não está a reconhecer esse valor. Como é que esperas que amanhã seus filhos venham reconhecer o seu valor? Então, o que nós plantamos hoje, vamos colher amanhã. Portanto, o Nabi sallallahu alaihi wasallam ensina-nos tudo isto. O Nabi alaihi salatu wasallam, certa vez, estava sentado, apareceu uma senhora já velha. O Nabi começou a perguntar, então como é que estás? Qual é a vossa situação? Como é que vocês estão? Como é que ficaram depois de nós? Aisha radiallahu anha está ali pasmada. Por que é que o Nabi se interessa muito e trata com todo este carinho esta velha? Então perguntou, quem é ela? O Nabi alaihi salatu wasallam disse, ya Aisha tu, esta velha era amiga de Khadija, vinha nos visitar quando eu vivia com Khadija. Quer dizer, o Nabi alayhi salatu wasalam continuou a respeitar as amizades de Khadija, embora ela naquela altura já não estivesse com o Nabi alayhi salatu wasalam, porque já tinha morrido, mas ele continuava a respeitar essas amizades, algo que nós hoje não temos. Temos que esperar que venha Sócrates, Platão. Quando dizem isto, então nós logo acatamos. Mas quando é o Nabi alayhi salatu wasalam a dizer, ninguém respeita. Então, há muita coisa que nós precisamos mudar dentro das nossas casas antes de mudarmos cá fora. O mal está dentro das nossas casas. A maneira como nós hoje educamos nossos filhos é uma forma completamente errada. Não ajuda em nada. É por isso que temos as crianças que temos hoje. Então ele responde, o Nabi alaihi salatu wasalam disse, Ya Aisha tu, o Aisha, innaha kanat ta'atina zamana Khadija. Esta senhora vinha nos visitar no tempo de Khadija. Wa inna husna la'ahdi min al-iman. Portanto, manter estes laços faz parte do iman. Hoje você encontra um jovem, tem coragem de dizer que não conhece o pai,
não conhece a mãe. E nós temos também um problema muito sério, um vírus nas nossas famílias. O vírus do racismo. Principalmente quando Allah nos dá alguma cor, não é? E depois o nosso progenitor não tem a mesma cor que nós. E aí sentimos-nos envergonhados de nos identificarmos que este senhor é meu pai, esta senhora é minha mãe. Ainda persiste problemas de racismo dentro das nossas famílias. Há famílias que dizem mesmo, filho, meu filho, eu não quero que você case com uma negra. Nesta família aqui não entra. Já basta que exista um negro, sou eu. E do outro lado também você encontra o outro a dizer que, olha, nesta família aqui não queremos nenhum mulato nem branco. Estimados irmãos, estas são coisas da era da ignorância que hoje nós precisamos expurgar das nossas mentes, dos nossos corações, das nossas vidas. Kullukum li Adam, todos vós procedeis de Adam. Wa Adamu min turab, e Adam foi criado do pó. Todos nós procedemos daqui. Temos a mesma cor do sangue. Então, estimados irmãos, falaremos ainda mais da conduta do Nabi sallallahu alaihi wasallam, e aqui ele nos mostra claramente que ele lidava com os mais velhos, com os idosos, com todo o respeito, e é isto que nós temos que incutir nos nossos filhos. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.